Então, estamos aí com o Fucão 79, estamos engatados com o bitrezão ali, ó. Estamos com a carroça. Carro velho aqui, ó. Não existe um Fuca amarelão engatado com a carroça aí, ó. E tamo aí. Que a comitiva é nós sem freio. Tá escrita a comitiva lá. E a carroçona é pra fazer diversão aí da turmada aí. E é nóis. Marcha!